Olá! Você já pensou na importância da documentação dentro da sua organização? Os documentos são responsáveis por descrever todas as regras, normas e até mesmo leis, por meio de papéis impressos ou documentos digitais. Temos acesso a uma série de informações de extrema importância e diretrizes para um melhor funcionamento de determinadas áreas da nossa empresa. Acredito que ficou claro o quanto esses documentos são importantes, não é mesmo? Agora pense comigo. Se esses papéis são tão fundamentais, eles precisam ser vistos com frequência por uma série de pessoas. E como sabemos, as regras mudam. Olha o LGPD aí, para nos mostrar que temos que nos manter dentro dos padrões estabelecidos. Se caso esses documentos não forem atualizados, pode acarretar em vários problemas e descumprimento de algumas normas ou leis. Por isso, é tão importante sempre revalidar as documentações. É sobre esse assunto que eu, Lenara Cell, irei conversar com você durante o curso Soft Expert Documento Revalidação. Então prepare seu café, busque sua garrafinha de água e bora começar? Te encontro na primeira lição!